aquel que cada noche te persigue. Yo soy aquel que por quererte ya no vive. El que te espera, el que te sueña, el que quisiera ser dueño de tu amor, de tu amor. Yo soy aquel que por tenerte da la vida. Yo soy aquel que estando lejos no te olvida. El que te espera, el que te sueña, aquel que reza cada noche por tu amor. Y estoy aquí, aquí, para quererte. Estoy aquí, aquí, para adorarte. Yo estoy aquí, aquí, para decirte que como yo nadie te amó. Yo soy aquel que por tenerte da la vida. Yo soy aquel que estando lejos no te olvida. El que te espera, el que te sueña, aquel que reza cada noche por tu amor. Y estoy aquí, aquí, para quererte. Estoy aquí, aquí, para adorarte. Yo estoy aquí, aquí, para decirte amor, amor. La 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 la
permaneço em ti, Jesus, para orar por todos estes irmãos e irmãs que vêm e este põe-poeta. Sabe, Jesus, eu sou um aprendiz. Aprendo com todos aqueles que cruzam os meus caminhos. E neste aprendizado eu peço, Jesus, olha por todos, Jesus, assim como eu, que buscam uma luz. Fazei, Jesus, que esta luz se acenda. E esta luz seja uma luz de luz, de luz verdadeira, de uma verdadeira luz. Pois só vós sois a luz. Mas vamos sentido à Veleda. E aqui nós temos o Mazagão, muito famoso em Braga, uma escola profissional. Mazagão, estamos passando no Mazagão. Agora nós vamos continuando nessa estrada sentido Tadim. Vamos fazer esta pequena rotunda, fazendo 80 graus para a esquerda. Aqui é o trevinho de Vilaça. Nós vamos seguindo sentido Tadim. Agora nós vamos entrar à direita. Prepare-se para uma viagem inesquecível. Beleza, natureza, bom gosto, ar fresco. Esta é a rota para o momento de prazer e alegria. Guardem bem este caminho. Existem gostos para tudo, mas olha que beleza. O que é a natureza? Continuamos mais um pouco, sentido Cunha. Este caminho é a rota para um momento de lazer fantástico. Eu não diria paraíso, mas diria alguma coisa que ainda não tem palavra para traduzir. Observem bem o caminho, a maravilha. Aqui, olha, está vendo? Nós entramos à direita, e à esquerda iria para Cunha. Sempre aqui continuamos nesta estradinha, que é a Estrada das Eiras.
E agora aqui nós vamos encontrar a Tasquinha das Eiras. Como eu disse, isto é fantástico. Isto é fantástico. Está fechado. Eu disse, Tasquinha das Eiras. Venham conhecer, vale a pena. Passam nuvens no céu que voam para o mar, parecem lenços brancos. Que saudam o nosso amor. Meu Deus, como te amo. Não é possível apertar entre os braços. Tanta felicidade. Beijar teus lábios perfumados de vento nos dois apaixonados como ninguém. Amo, tenho vontade de chorar em toda minha vida, jamais encontrei um bem tão caro. Rio que corre para o mar, as aves no céu que vão para o sol. Quem pode mudar o amor? O meu amor por você, meu Deus. Te amo.
río que corre para un mar. As aves no céu que vão para o sol. Quem pode mudar o amor? O meu amor por você. Meu Deus, como te amo. Te amo, meu Deus, como eu te amo. Amar muitos anos.
a brincar no teu rosto. Nosso sonho, tantas vezes eu quis ficar solto como se fosse uma lua. A brincar no teu rosto. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós. Porque ninguém vai dormir nosso sonho. E vamos lutar para que ele consiga uma companhia. Eu já estou falando tudo. Obrigada. Temos aqui um outro jovem, que é meu genro, está lutando pela carreira de treinador de futebol. Tem uma grande carreira, porque ele gosta disso, tem um defeito. Não é porque o senhor também tem o mesmo defeito. Estou sempre pelo esporte, estou sempre pela laga, né? Você também, professor Machado. Você também é esportista, não tem que ser dragão, né? Então, meu genro. Não, tá bom. Tá bom. É, o meu genro, casado com uma mulher, que é a Terine, né? Eu já falei de todo mundo, agora tem a Lauri. O motivo de estarmos aqui hoje foi a Lauri. Porque a Lauri veio morar no Brasil, na cidade de Santos, e ela veio passar o. Trazer a neta para conhecer Portugal e para passar a Páscoa em Portugal. Então, para que fosse possível, vai embora na terça de madrugada, então foi feito na última hora este encontro. Então, selecionamos as pessoas que realmente nós amamos, gostamos, com a ausência de outros que não puderam vir. Da Karen, tem a Francine, é outro exemplo onde ela está. A Francine é outro exemplo de menina. Fica de pé, Francine. É outro exemplo de menina, porque ela, com as dificuldades que passa na vida, o irmão, que ela é mãe e pai também do irmãozinho, né? Esse menino vocês viram aí, que é o Dudu, ela conseguiu entrar na faculdade sem cunhas, com méritos próprios. Está fazendo engenharia na Universidade do Minho. Isto me orgulha muito. A Pietra, amiguinha dela, então estamos muito orgulhosos de você estar aqui. E o próximo resto é a Isabela Neta, é o Emanuel. Para quem não sabe, é o Emanuel, ele joga no Braga, é defesa central do Braga. Está aí a ser defesa do goleiro, mas joga mesmo, é um bom jogador, tem futuro e estamos dando uma força. Eu tenho outra menina também, estamos procurando, já me pôr o jornal na televisão, um namorado. Que seja alto, bonito, olhos verdes, muito rico. Muito rico. Para namorar essa menina que é essa formosura ali, ó. Fica de perto. Olha que bonita a menina, tá vendo? É. Nós vamos dar uma namorada.
Lembra que você precisa pensar em fazer festa para dar comida de graça para nós, tá bem? Bem, o Jorge é o Jorge, todo mundo conhece, falta um cavalo para ser santo, né? Mas eu agora queria lembrar para vocês o que é a vida. Muitas pessoas não entendem. Eu não sei se eu vou saber me explicar. Meu professor foi João Moretti, foi lá em Coelho que eu aprendi a falar. Se eu não falar bem, é culpa dele, não é minha. Mas, no meu percurso de vida, eu aprendi muita coisa. Pedreiro é pedreiro, na hora que está a construir. Alfaiate é alfaiate, na hora que está costurando. E padre é padre, na hora que está atrás do altar. Mas eu preciso entender isso. Fora do altar é um homem. Fora do altar é um homem. Ele é sacerdote na hora do serviço, quando está com os paramentos. Neste momento é um homem, Manuel, que está aqui. E esse Manuel tem passagens. Eu saí dia 22 de novembro de 1959, em Portugal, sem dinheiro, só com a roupa do corpo. Entrei dentro do navio Veracruz, na freguesia lá, quando nós tínhamos umas 20, 30 casas, num passeio, quando nós tínhamos, e chego num lugar, ridículo, mas uma loucura, né? Foi muito difícil. Fui menino de rua, passei muita fome. Eu fui menino de favela, eu dormi, vivi em favela, fui padeiro, ajudando padeiro, caminhoneiro, ajudando caminhoneiro, descarregar aqueles sacos de farinha, foi muito difícil para mim. E então, num tempo da minha vida, falavam mal de mim em Portugal. Diziam que eu era vagabundo no Brasil, que vivia passeando de carro. Eu não tinha carro, gente. Mas eu lutei, eu superei. Até que um dia, eu dentro de um autocarro, eu conheci uma mulher. E a partir desse dia, passei minha vida para ela. Em 2 meses e meio, eu estava casado. No civil, na igreja, com vestido, com tudo que era direito. Eu provei para ela a educação que meus pais me tinham dado, aquilo que eu aprendi na minha freguesia, né? E é com ela. Sou muito feliz por tê-la como esposa, como companheira, tem me ajudado muito. Talvez sem ela não esteja aqui hoje, né? Eu tenho filhos lindos, maravilhosos. Às vezes a gente não sabe expressar esse amor, mas essa mulher é fantástica. É a mulher que todo mundo realmente gostaria de ter como companheira ao lado, porque ela é muito bonita mesmo. Ela mais. É tudo. Eu sempre estudei muito. Eu sempre estudei muito. Eu fiz muitos cursos. E como vocês conhecem alguns, mas não foi fácil. Com 7 filhos, pagando renda, fazer 3 faculdades de teologia, filosofia, psicologia e outros cursos que eu tenho guardado. Foi muito difícil. Mas devo tudo a elas. E eu também fui sempre espiritualista. Eu, desde os anos 61, eu sempre vivi para a espiritualidade. Fui médico, pai de santo, essas coisas todas. E um dia, quando meu pai faleceu, Deus o tenha no céu, mas ele está comigo, tem se comunicado comigo algumas vezes. Então, eu vim para o velório do meu pai, foi uma tragédia, porque me prometeu a passagem do dinheiro. Eu não conhecia você mesmo, só tinha ido lá. E eu vim para Portugal porque não teria para voltar. Mas eu tinha amigos já naquele tempo na França. E tinha Deus. Deus. Mas isso mesmo eu quero agradecer ao Joaquim do Grilo por estar aqui agora. Também é um irmão que já se foi há muitos anos. Companheiro do meu avô, para a Protela. Também quero dividir esse momento com ele. E então, naquele tempo, eu fiz essa viagem a bordo de volta, porque eu vim também na França, de padeiro, armadilha, para passar e poder voltar para o Brasil. E o padre, a bordo do navio, ao capão, né? Depois de muitos dias juntos, ele falou assim para mim: você é um homem chamado por Deus. Você deve ser padre. Faça o que você faz com os sacerdotes.
E eu falei, mas como tenho família, sou casado, vá para a igreja ortodoxa. E eu sirvo a Deus, como sacerdote. Quando eu desci do navio, a Julia, essa mulher encantadora, falou assim, olha, tenho o recorte das inscrições, seminários estão abertos, eu me cortei para vocês inscrever. Também foi mais uma força, somado com a orientação do padre, pronto, foi para a igreja, vocês me conhecem, bem que eu sou. Mas eu sempre estudei muito. Eu já naquele tempo, além de estudar a espiritualidade, eu também ainda sou membro da Ordem Rosa Cruz da Morte. É a fraternidade branca de onde nasceu Jesus Cristo. Que muitos falam, mas não sabem de nada. Jesus Cristo era um essênio judeu, não era romano, judeu, e que era da Ordem Rosa Cruz da Morte, que chama fraternidade branca. E eu fazia esse ritual numa quinta-feira em 1978, eram 10 horas da noite, ficava que fazia o ritual, estava sozinho naquele momento, naquele pau, longe de casa, lembrando da minha mulher, das dificuldades que a mulher passava. Pensei em fazer uma música. Eu vou cantar lá aqui, eu sou cantor. Eu vou cantar lá aqui, quem sabe vai ajudar a cantar. Tua é minha linha melódica, é um romance a dois. São os versos de Camões que rimam minhas canções. Lá, além do mar, os Lusíadas, o meu cantar. Eu canto pra você, mulher, canto porque te amo. Um beijo antes e depois, um romance a dois. Levaria cultivar a terra de Camões e pelas águas dos corações. Eu canto pra você, mulher, canto porque te amo. Um beijo antes e depois, um romance a dois. Eu canto pra você, mulher, canto porque te amo. Um beijo antes e depois, um romance a dois. Esses dias eu também queria fazer alguma coisa para esse dia. Eu já faço o mesmo, mais ou menos, que eu estou tentando fazer. Porque o músico é ele, não sou eu. Mas vou tentar. É nóis, faz o mesmo, mais ou menos, que estou fazendo. Para marcar o dia de hoje. Mm-hmm.
preciso de ti para ser feliz. Preciso de ti para ser feliz. Obrigado. E agora, Luca. Eu gosto muito do meu irmão, não tem palavras, né? Meu irmão, minha cunhada, coitada, trabalha tanto para ajudar, lava-lhe a roupa, lava-lhe os pratos de sujo, faz a voz, essa cachorrinha, eu dou a todo mundo, tá? Mas eu tenho um carinho muito grande, a Julinha também. Temos um carinho muito grande para essa sobrinha. Desde pequenina, ela se falava tio Manuel de uma forma carinhosa. E isso foi crescendo com nós. E temos também a Julinha muito grande. Mas a Julinha também pareceu com a minha ligada. Também sinto a ausência do meu sobrinho, não pôde permitir com a sogra do mês, o Pedro que está muito alegre. O Carlos é um grande rapaz, é professor de filosofia, ele é da SUNA, da Universidade Católica, é um grande amigo, canta bem, vai cantar aqui hoje, canta bem, e pronto, eu pus o saco dele, se tiver eu ia assumir, né? Ele está cantando, né? Tudo isso. Eu já falei, agora eu queria falar também da dona Edna. Milhões de coisas
amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Quando meu mundo era mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte, mais sentida, quando a poesia realmente fez fluir em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Ter saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tem um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Tem saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tem um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais. Eu mesmo, professor de filosofia, mas não tem revolta, não. Eu tenho uma dois amigos. Canta bem, vai cantar aqui hoje. Canta bem. E pronto, eu puxo já com dentro, se tiver alguém assumir. Ele está bandando, né? Tudo isso. Eu queria falar com a amiga da dona Edna. Também, com todos vocês. Eu queria falar do meu irmão. Somos irmãos desde que nascemos. É uma novidade, né? Nós, é uma coincidência, somos irmãos desde que nascemos. Gosto muito. Meu irmão, não tem palavras, né? Meu irmão, minha cunhada, cuidado. Trabalha tanto para ajudar. Lava-lhe a roupa. Lava-lhe os pratos sujos. Faz a horta, eu falo bem a nós. Essa é a sobrinha, ela adora todo mundo, tá? Mas eu tenho um carinho muito grande, a Júlia também. Nós temos um carinho muito grande para esta sobrinha. Porque desde pequenina, ela se falava tio Manuel de uma forma carinhosa. E isso foi crescendo com nós. E temos também a Júlia muito grande. Mas a Júlia também faz sempre lá me justificar. Também sinto a ausência do meu sobrinho, com todos os motivos, tem a sogra doente e teve que ir para Monte Alegre. O Carlos é um grande rapaz, é professor de filosofia, ele é das Tunas da Universidade Católica, é um grande amigo. Esta é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for, para nunca esquecer o nosso amor. Nosso amor. Veja bem, foi você e o porquê de nascer esta canção assim, pois você é um amor.
partiu e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E até você voltar, meu bem, eu vou cantar. Agora fica para vocês o meu obrigado por tudo, né? Todos vocês. E se divirtem agora com a I'm